Diz-me lá porque é que o rio corre no seu leito da nascente ao mar. Começou lá em cima na montanha e no fundo lá na foz vai parar. E a água que se encontra nos rios, nos lagos, ribeiras ao mar, aquece com o calor do sol, fica leve e vai se evaporar. A água é fonte da vida, em três estados já posso encontrar. Sólido, líquido ou gasoso, não para de se transformar. A água é o sangue da terra, em três estados já posso encontrar. Sólido, líquido ou gasoso, está sempre, sempre a circular. E o vapor de água sobe as montanhas, no estado gasoso vai ficar. Depois, quando arrancas o tempo, forma nuvens, começa a condensar. E as nuvens sopradas pelo vento começam logo a classificar. E vem a chuva, greve ou granizo, e o ciclo volta a recomeçar. A água é fonte de vida, em três estados já posso encontrar. Sólido, líquido ou gasoso, não para de se transformar. A água é o sangue da terra, em três estados já posso encontrar. Sólido, líquido ou gasoso, está sempre, sempre a circular. Está sempre, sempre a circular. Está sempre